Fala aí pessoal, bem-vindo ao canal do Sr. Me Gusta Games e hoje estamos de volta aqui com Pokémon Heart Go, galera, e dando continuidade à nossa aventura. Eu vou voltar agora para o Sudwood lá, tentar acordar ele, capturá-lo, ir na Rota 31, entregar esse papagaio, dar uma tossida, tomar pela tossida, entregar aquele papagaio lá na Rota 31 e continuar nossa aventura. Vai. Fuck! Nossa, velho. Pera aí. Desculpa aí, galera. Tô vivo, tô bem. Se não me engano, aqui é um PC que eu posso trocar Pokémon, não é? Nossa, dei uma sorte, velho. Nossa, bem que eu não preciso, né? Vamos aqui por cima mesmo? Já tô por aqui mesmo? Aí. Aí, beleza. Aí, a hora que eu entregar o Spearow lá pro cara, eu já pego. Agora eu tô indeciso, cara, se eu pego o Sanchuru. Ah, mano, não. Lá vamos nós. Calma aí, galera, tem que salvar. Tá vendo porque eu queria ir pelo cut, velho? Pra não acontecer isso. Que saco acontecer isso, velho. Salvou. Eu queria entender só porque só nessa parte acontece isso, velho. Vamos lá. Mas não tá na frente de ninguém hoje, não. Desenvolvido pelo Game Freak. Tá, beleza. Vamos lá. Se eu não me engano, ele tá no nível 20. Se eu não me engano. E eu só tenho essa oportunidade, cara. Ainda bem que eu só venho antes, falar bem a verdade. É Sudoudo. Vamos lá, Pidgeotto. Não mate ele, Pidgeotto, pelo amor de Deus. Tá. Não, por enquanto é de boa. Eu acho que eu vou usar um Ultra Ball nele, viu, cara? Bom, se eu matar, eu vou ter que voltar de novo, galera. Vamos lá. Nice, garoto! Hora de capturar. Bom, o idiota foi pro pau. Não tem problema, a gente consegue, velho. Quem que eu vou usar? Vou deixar o Crab. Vamos lá. Vou tentar usar o Great Ball. Se o Great Ball quebrar, usa o Ultra. Vamos ver. Vai. Filha da mãe! Tá, vamos usar Ultra, vamos ver o que vai dar. Espero que eu não perca uma Ultra Ball. Vai! É nosso! Boa, garoto! Nice! Olha lá, ele é rock, velho. Não é bem o que eu quero. Mas tá bom. Pelo menos eu capturei, mas não é o Pokémon de grama que eu quero ainda. Berry Potts. Oron Berries. Patch Berries. Será que é pra me plantar isso? É isso mesmo.
Tá. Mas eu preciso ir pra rota 31. Se não me engano, é esse aqui, velho. E aí, parceiro? Não, não é. Rota 36. Será que é pra baixo? Pode ser pra baixo. Já vou aproveitar e passar pra recuperar um Pokémon aqui. Ok. Vou ter que voltar aqui pra trocar Pokémon. Quer dizer, pra trocar não, pra pegar o meu... O meu Pokémon com Cut, velho. Beleza. Vamos lá. Poderia capturar um Bellsprout aqui, mas... Acho difícil. Tá, eu vou guardar essa Capricorn, cara. E... Ó, 32. Então, é o anterior esse aqui ainda. Eu vou guardar elas e a hora que eu aprender o Fly com o Pidgeotto, aí eu vou lá e peço pro cara fazer as Pokébolas que eu preciso. Cara, é você? Não é você, velho. Rota 31. É aqui, velho. É a Rota 31, pelo menos. Não, velho. Ah, eu não tenho cut, merda. Os pro. Caraca, onde é que eu tenho que entregar mesmo aquele passarinho, velho? Vou ter que ir lá conversar com o cara, velho. Que bela porcaria. Que eu não me recordo onde eu tenho que entregar. Seria tão mais simples se eu tivesse o cut, né, velho? Não é você. Ah, quem é que vai dar pau de novo? Eu vou tirar um Pokémon com cut, velho. Não dá pau. Nice, é nóis. Cara, foi você, né? Onde tem que levar aquele Pokémon, mano? Na rota 31, cara. Não, eu tava na rota 31, não tava, não. Vamos fazer dar pau de novo? Vamos ver se é realmente isso que dá pau. Não, não deu pau agora não, de boa. Sei lá, eu. Então pode ser que aconteça qualquer hora. Tá, então vamos para a rota 31, então. A rota 31 e vamos nós.
Caraca, velho, perdi mó tempo nisso já, mano. Vamos achar o maldito amigo dele. É você o amigo dele? Não é você. É você o amigo dele? É, amigão. Não é você. Será que o Pokémon tem que ser o primeiro, velho? Não. Ah, esse aqui é o gordão, beleza. O que será que é o TM 44? Espero que seja bom. Ah, o resto. Então, beleza. Acho que a gente fez a maioria das coisas que a gente precisava. Eu tesourei a lira, não sei se vocês perceberam. Eu vou pegar um Pokémon agora com o Cut. Não preciso depositar nenhum Pokémon, né, velho? Vai você então. Se a gente achar um Pokémon melhorzinho de planta, a gente fica com esse melhorzinho. Eu treino ele, fico com ele. Por enquanto eu vou ficar com esse, que é importante ter um Pokémon de planta. Bom, finalmente partiu para a próxima rota. Nada interessante. Hyper Potion. Beleza. Uma batalhinha de boa. Faz tempo que eu não batalhava. Um Browse. Vai pedir outro. Tchau, mané. Black. Então, vou juntar todos esses Capricorns aqui. E a hora que eu voltar com o Fly lá naquela cidade, eu peço pra ele fazer as Pokébolas pra mim. Ok. Boa, garoto. Agora vamos partir pra baixo. Será que tem um Pokémon diferente aqui? É um Pidgey, nível 15. Mais 3 níveis ele evolui, velho. Ok.
Eu vou levar o Pidgey até o nível 25 e depois eu começo a treinar os outros também, tá? O Pidgeotto, na verdade. Vamos dar mais um rolezinho pra ver se acha um Pokémon diferente. Olha, tem um Stunler. Stuntler. Eita. Que nome mesmo, na caruda, hein? Se não me engano, ele é normal, velho. Não mata, não mata. Puta, vou ter que dar mais um take. Merda, não era pra ele ter dormido não, velho. Tá, vou tentar usar uma Great Ball, vamos ver. Isso! Apertei errado. Perder 600 então, vamos ver. Mob físico ganhar 600, cara. Maldito! Ai, mano, por que ele quebrou a Pokébola, hein? Tá, ele não vai ter mais ataque nenhum, né? Não mata. Maravilha, velho. Agora vai. Maldito, velho. Olha, tem Stomp. Caraca, velho. Ah, se não for pego agora, ferrou, velho. Nossa senhora, eu não acredito. Sério isso, velho? Ele matou um Pidgeotto, velho. Montou o EP e faz trabalho sujo. Caraca, velho, esse Pokémon deve ser bem. Peguei, boa. Caraca, velho, que Pokémonzinho. Não. Pior que eu não lembro se eu tenho revive, velho. Tem um só. Putz, que dói. Vamos lá. Beleza. Batalhas duplas. Vai começar então? Batalhas duplas é legal. Bom, eles vão escolher quem? Meryl e Meryp. Eu vou escolher o Pidgeotto e o Krabby. Vamos matar o Meryl primeiro? Eu sempre foco em um primeiro. E onde já era? No meu Crab, né? Filha da mãe. Já era. Eu duro qualquer um que ele usasse era super efetivo, né? Beleza.
Vamos mudar meu. Meu Krab pro Quilava, velho. Com certeza vai ser uma batalha dupla isso aqui. Olha lá. Caraca, velho, que foi meu Wick Tuff. Os caras estão aumentando o nível, hein? Nossa, esse Metromon pode ser qualquer coisa, velho. Ele perdeu? Ataque, boa. E defesa também. Segura. Boa, garoto. Beleza. Ok. Nada muito sério. Nossa, eles têm mais um monte de Pokémon, mano. Que fita é essa? Boa, pedi outro. Foi pro nível 24, velho. Ó. Tem que ir lá pro 23. Caraca, velho. Tapa na cara assim mesmo. Caraca. Ô, louco. Outro Nintuff, velho. Vou matar aquele lá primeiro. Matar não, desmaiar, né, mano? Não é tão ruim assim. Droga! Não, metronome, velho. Metronome é muito foda. Pode ser qualquer tipo de ataque, velho. Boa. Segura. É nóis. Beleza, garoto. Não. Ah, ele deu um crítico. Vagabundo. Togepi, eu escolho você, meu amigão. Use esse aqui. Ok. Pegou foguinho. Agora ele morre. O Togepi é bem fortinho, velho. Pelo menos no especial ataque dele, né? Oh, fuck! Pokémon será que é, hein? Um PJ. Já era, amigão. Já chegamos. Eita, quem és tu?
É o Bill, velho. Beleza. Vamos dar uma curadinha nos nossos Pokémon. Valeu, amigão. Bom, eu acho que nessa cidade aqui não vai ter ginásio. Ah, aqui tem as mulheres dançantes. Mercado. Isso aqui? É como eu imaginei. Essa cidade aqui não é pra ter um estádio, não. Oh fuck, ela tem um ginásio. E dá pra mim entrar já. Ah tá, beleza então. Então vamos dar uma treinada então lá no teatro. Uma história. É uma cidade histórica. E aí, meu? Para de ser chato, cara. Vocês da equipe Rocket são muito chato. O que que você vai usar? Um cofre, velho. Um cofre nível 12. Procede essa informação. Ih, errou, hein? Poderia até me ter me incomodado esse ataque se tivesse acertado. Ela comprou mais alguma coisa de mim. Cara, eu queria tirar dinheiro. Tem 6.000 com ela. Eu tenho quanto? Tem 3.520. Ah, moleque, entendi. M3 é o Fly, será? Não, é o Surf. Tá. Eu lembro que parece que mudou então, né? Antigamente tinha umas... Tá igual. Tinha umas meninas dançando, você tem que enfrentar. Cada um tinha um tipo de Eve. Lembro disso. Fala aí, amigão. Uma super potion, legal. Vai ser muito útil. Tá, vamos lá então. Tá, agora então. Vou fazer uma visita na cidade, ver se não tem mais nada. Tem o ginásio ali que eu não posso entrar. Ok, ganhamos alguma coisa. Vou usar ele, vamos ver se eu consigo usar ele de boa lá.
Tá vendo porque é bom vocês entrarem nas casas, velho? Sempre é bom conversar com todo mundo, sempre ganha alguma coisa. Ok. Eles estão falando de um grande Pokémon que cobriu o céu. Nem imagino o que deve ser. Tá, vamos aqui pra torre queimada. Olha lá, tá dando um Beyblade lá embaixo. Tá, deixa eu fazer uma coisa aqui. É, como é que eu tiro aquilo lá? Eita, eita, quem é você? Oh shit, vamos dar aquela salvada? Que eu vou ter que enfrentar aquele rapazinho xarope ali. E eu tô achando que eu vou começar com o Quilava, viu, velho? Com certeza ele não vai mandar o Totodile de primeira. Falei, mané. Cocoboy, é você, né? Nossa, é os três mesmo. Suicune. Ah, não lembro o nome dos outros, velho. Olha, tem quatro Pokémon, velho. Começando com Gastly. Beleza, eu vou usar o Quilava. Ok. Você faz, não lembro o que você faz, acho que eu não posso fugir, né? É isso mesmo. Infelizmente você vai morrer antes, tá, Gastly? Agora ele vai usar o canal. Lembra que eu falei pra vocês? Mantenha um Pokémon de grama na equipe, velho. Caraca, velho. Já me deu um ataque super efetivo, matou, velho. Caraca, malandro. Que fita foi essa? Tá. Vou usar o Togepi, velho. Togepi usando. Tá, ele vai diminuir a velocidade, não tem problema, já é mais rápido que a gente. Boa, garoto. Como eu queria aquele ataque de elétrico agora, velho. Vem o Thunder. Não foi um Thunder, mas tá bom. Dormiu, neném. Bom, Togepi muito forte no ataque especial dele. Então vamos fazer o ataque especial dele. Ele acordou, velho. Que merda. O canal também é um belo Pokémon, né, velho? Aguenta firme, Togepi. Boa, garoto. Estamos quase derrotando ele, se preocupa não. Ah, moleque, nice, Togepi.
era. Ok. Pode ser manter o Togepi mesmo. Tá, moleque. Nossa, ele confundiu meu Togepi, velho. Que maldade. Toma, Zubat, trouxa. Magnemite. Aham, você sabe que eu vou usar quando você é Magnemite, né? Lava, vai. Nível 18 ainda. É nóis. Não, não quero defesa escura pra ele não. Ok. O que? O Togepi vai evoluir, cara? Nossa, que louco. Eu ia terminar o vídeo agora. Que forma melhor de terminar o vídeo, velho. Olha que louco, mano. Togetic. Agora ele ficou forte, cara. Tá, beleza. Nossa, que susto, achei que ele tá contra ele agora, velho. Tá, se eu não me engano agora, a partir desse ponto eu posso encontrar o Suicune em qualquer parte desse mundo. Bom, galera, mas eu vou ficar por aqui. Ó, vai ter mais lutador aqui. Quero pegar aquele item, velho. Cara, eu tô com o Crab no mesmo posto. Como será que ele tá comigo com fogo? É sério mesmo? Consegue essa informação, amigão? Tem certeza disso? Ah, ele não vai estar com o Crab, ele tá com um cofre, velho. Eu seco achando que ia ter vantagem contra ele. Que isso, velho? Ih, ele errou. Errou de novo. Acertou em cheio, hein? Se for um cofre no próximo Pokémon dele, eu não vou usar o de novo, não. Vou usar o Togetic. Quero ver como é que ele ficou. Ah, moleque. Forte pra caramba. Mas novamente, Crab.
Um Growly, cara. Eu queria um Growly, tão bonitinho. Não lembro que serve, você acha que é pra identificar? Ah, ele tá cheirando, né? Já era. Mais uma batalha bem sucedida. Era um antídoto. Bom, galera, mas é isso. Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar um like aí. Se vocês adoraram, favorite o vídeo. E se é a primeira vez que vocês estão vendo o canal, se inscrevam nele. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Vou só tentar capturar esse cofre. Quem sabe consigo. Sensor Ace, primeira vez que eu vejo o cofre usar esse ataque. Não, Crab, não era pra você ter errado, amigão. Ok. Matou. Não era pra ele ter matado. Mas é isso, então, galera. Vou ficando por aqui. Fico um grande abraço e um até mais. Fui, pessoal.